irmãos, com a paz do Senhor Jesus. Sou grata a Deus por mais esta oportunidade por estar aqui. Nós atravessamos a Macedônia, mas eu quero te dizer, Irmã, que eu atravessaria outro tanto, não, eu andaria uma milha para louvar e agradecer o nome do Senhor pela sua vida. Muitas vezes a gente fica sem entender, mas depois nós vemos como que Deus é maravilhoso e coloca assim na nossa vida pessoas tão especiais, né? Eu vou deixar para a meditação da irmã, que é uma bênção, vaso usado nas mãos do Senhor. O livro de Isaías, capítulo 33, verso 6. E haverá estabilidade nos teus tempos, abundância de salvação, sabedoria e ciência, e o temor do Senhor será o teu desejo. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Oh, aleluia, Jesus. Crente separado, ungido por Deus, está protegido a sombra do preparando a boca, aquecendo a fogueira, estão tramando contra ti, pra você não resistir e parar na caminhada. Mas teu Deus é o Deus vivo, Ele é tua proteção, e todos têm que saber que pra mexer com você, Ele pede permissão. Contra a sua vida, armando a boca e aquecendo a fornalha. Estão querendo que você desista e que você venha parar na caminhada. Estão querendo atingir a sua vida e até disseram que ninguém vai tirar. Deus vai mostrar que Ele é Deus e tu és filho, e ninguém não te disse, Ele não voltou.
quero deixar alguma palavra para você que está em Isaías 58, versículo 11, que é um versículo que eu amo falar em aniversário, porque é um versículo que toca muito o meu coração, e eu creio que quando eu falo esse versículo, o Senhor também fala o coração do aniversariante. E nos diz assim: e o Senhor te guiará continuamente, e te fartará pé em lugares áridos, e fortificará os seus ossos. Serás como jardim regado e como um manancial cujas águas nunca faltarão. Guiar é o mesmo que conduzir, direcionar. O Senhor é a nossa bússola, a nossa direção. Então é a certeza que nós temos que o Senhor sempre vai nos direcionar. Quando falo aqui em lugares áridos, também me lembro de desertos, de momentos difíceis, de dificuldades. Então, nesses momentos, é que o Senhor também molda o nosso caráter, nos amadurece. Então, é uma promessa do Senhor que mesmo nesses momentos, Ele sempre vai continuar conosco, nos abençoando. E assim nós seremos como um jardim regado, sempre florido. Amém? E como manancial cujas águas nunca faltarão. Nós sabemos que a água é o símbolo da palavra do Senhor. Então que esta palavra nunca falte sobre a sua vida. Você é ministra do Senhor, pregadora. E que o Senhor continue te abençoando, te ungindo cada vez mais no louvor da palavra. Amém? É o que desejo todo o ciclo de oração que dá certo. E eu quero pedir para todas as irmãs se colocarem de pé, vocês já vão estar louvando também. E eu quero convidar a irmã Eliane para entregar para você uma pequena lembrança, mas que você possa guardar com muito carinho.